Sí. Это ощущение. Это ощущение. Me faz a sisuda. Giro. Estúpida. Onde tu vais? Oh. Isso me tira. Fica. Para baixo. Oh. Snica. Já me estás cá a chatear.
Onde é que vais? Letra gira. Me deita-se. Oh, isso é tão bonito. Então, Xuxa, fofinha. Então, Xuxita. Fofinha. Diz-me que quer entrar. Ai, o que? Oh, me abre a janela. Entra a festa. Não abuses, ok? Brudinha.
imenso do arco. Me faz o arco outra vez.